Olhar pra cá? Jogo da barra. Jogo do parque de... Eu tô jogando. Roblox? Essa daqui é a barca. Então quer acabar. E daqui é o que gira. Ele gira lá em cima. Aquele chana aquele dali. Só que deixar aquele aqui. Aquele avião. Vou em todos os brinquedos.
Só que acaba bem rápido. Vênus. Ele gira. Só tem só eu. Eu tinha, pai, coragem nisso. É todo tampado. E é tampado. Acabou. Mas ele gira. Vai, bicho, logo. Boca. Tá quase. Não foi em todos os... Gente, acabou. E é o fim do vídeo. Tchau. Até a próxima. E agora, como é que fica?